Přišel nám znepokojivý telegram od naší vlády. Ve Vladivostoku se bojuje. Rudí tam dorazili v plné síle. Naši váleční spojenci nejspíš moc dlouho nevydrží. Ve městě je několik jednotek Bílé armády, ale nemobilizují ve snaze Rudé odrazit. Pokud Rudí obsadí přístav, bude vše ztraceno. Naši vojáci se musí dostat na tu loď. To jediné jim dlužíme. Musíme je dostat domů. V dnešním vydání československého deníku vyšla zpráva od našeho nového prezidenta. Jestli můžu. Bratři vojáci, vydržte navzdory protivenství. Zůstaňte sjednocení ve službě proti nepříteli. Já v to věřím. A upřímně. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Jsou to dozajista strhující slova. Ale jsme v tom sami. Jsme poslední vlak. Doufám, že naši vojáci přežijí. Pod vaším velením tomu věřím. Žádám o dovolení odejít, pane. Caramba, galera! Vladivostok tá do outro lado ali. Será que a gente consegue fazer a chegada em Vladivostok nesse episódio aqui? Tomara! Vou comprar umas paradas aqui e vender outras. Talvez eu venda todo o meu ferro. Vamos vender. Pronto, caguei, mano. Não vou usar nada. Esse trem aqui não consegue carregar... Não consegue ter um vagão de oficina, então eu não tô nem aí. Acho que eu vou só embora. Aqui tem casa, bosque. Talvez eu deva pegar uns negócios aqui, mas não tô nem aí. Vamos lá. Tem uns soldados feridos aqui. Eu tô gravando diretão de um vídeo pro outro, tá? Eu vou até dar um save aqui, ó. Não, não vou salvar nada, não. Agora que eu me lembrei, é melhor não salvar... Porque pode dar merda, pode faltar luz, aí eu me fodo. Esse jogo, ele tem uns negócios de save que eu vou te contar. Vamos lá! Vladivostok tá quase ali. Será que eu devia rushar pra Vladivostok? Pra gastar 200 de madeira, de combustível. Eu tenho bastante. 280, eu tenho. Eu tenho bastante combustível. Talvez eu deva parar num bosque... Eu já tenho bastante comida. O jogo vai me dar umas missões no meio do caminho. Major, nanã. Olha. Eu vou remover esse obstáculo porque pode ter madeira na, pra gente remover, né? Vamos fazer o seguinte aqui. Temos que consertar o nosso trem, né? Reparar dura... Não tem metal. Aí fodeu. Aí fodeu. Tá bom. Vamos só esperar os caras aqui. Vamos só esperar os caras aqui, que não tem muito o que fazer. O metal que eu vendi já era. Eu poderia ter metal pra reparar o trem, mas já foi. Vamos pegar aqui. Alguém se feriu, não tem problema. Armas. Uma casa ali em cima, um comerciante, bosque. Vamos ir direto pra Niguta ali na frente. Que é a melhor coisa que a gente faz. Tentar chegar antes da noite. Pra não gastar muito combustível lá. Vamos direto. Vamos transformar a madeira em combustível. Pronto. O pano também? Pano dá pouco, mas vou transformar em combustível também. Vamos lá. Agora eu tô com 400 de combustível. Agora tá bom. Quem é que tá ferido que eu não mandei pro hospital? Eu sou burro, né? Eu devia ter mandado os personagens da missão passada pro hospital. Eu só não mandei ninguém. Vai você, vai você, vai você. Tem que ir todo mundo que tá doente, cara. Vai todo mundo que tá aqui pro hospital. Conforme for saindo, eu vou resolvendo o problema aqui. Vamos lá, engenheiros. Você tá em outro lugar. Vou colocar aqui. Essa menina aqui. Quem eu posso colocar aqui que vai ajudar? Rapaz, esse maluco aqui. Não, esse aqui tá no canhão. Vem você. Pronto, esse cara aqui vai ajudar bastante aqui. Vamos lá. Mais um bloqueio, cara. Que merda. Vamos lá. Toda hora um bloqueio diferente.
Enquanto isso, os soldados estão se curando, né? Eu só tô fazendo os bloqueios porque... os bloqueios, eles dão pra gente recurso, né? Olha lá, granada e madeira. Aí é foda, né? Vamos lá. Tem soldado com exaustão. Eu acho que eu vou dar um comprimido pra esse cara aqui. Ou não. Toma aí um estimulante pra você, otário. Esses aqui com doença não tem muito o que fazer. Vou dar um cigarro pra esse cara aqui. Cigarros, uísque, mulheres ardentes. Campo de caça. Aqui em Ninguta. Eu preciso pegar alguma coisa, né? Tá ficando de noite. Vamos mandar alguém pra Ninguta aqui. Vamos mandar esse grupo aqui. Menos 3 graus, foda-se. Vai lá, Ninguta, vai. Vai lá e volta rapidinho. Vasculha aqui. Agora tem vários doentes. Ok, deixaram coisas pra gente. Bastante coisa, hein? Cigarro, pano. Valeu a pena. Valeu a pena. Beleza, não tem mais gente doente aqui. Tem um ou outro doente. Acho que eu vou colocar esses caras pra trabalhar aqui. Junto do maluco, vem você. Quem mais pra te ajudar aqui? Vem a menina. Pronto. Melhor eficiência do trabalho. Enquanto os carinhas se recuperam. Tá aumentando a ameaça, né? A gente tem que andar. Carisma na menina aqui. Na Martinova. Eu tô doido pra chegar no final, cara. Eu quero muito ver o final. Quem é que tá com doença aqui? Uma hora. 23 horas. Uma hora. Esse negócio de doença é por causa do... por causa da parada que a gente ficou lá fora, né? Aí é foda. Será que não tem como dar upgrade no vagão aqui pra melhorar a recuperação de doentes? Acho que já tem, né? A gente já fez isso. Camas confortáveis, camas adicionais. A gente já fez isso. Canto de desinfecção já tem. Já tem isso já. Vamos lá. Combustível. Vodka, eu não sei se vai ser útil. Os caras vão ficar tudo alcoólatra. Eu não vou comprar vodka, não. Pensei que fosse ter alguma coisa aqui pra gente fazer. Algum diálogo importante. Vamos lá. Vamos com tudo aqui nessas merda aqui. Já já eu vou ter meus melhores personagens recuperados aqui. Um vai levar tempo, mas os outros... beleza. Quem é o meu melhor médico? Vamos colocar ela aqui. Já tá curada. Vamos colocar o cara aqui. E vamos colocar mais um. Acho que eu vou colocar esse maluco aqui. Pronto. E aqui não tem ninguém. Acho que eu vou colocar você e você. Vamos lá. O cara tava de cama, mas agora ele pode se curar mais rápido. Quanto tempo vai levar? É, vai levar ao mesmo tempo, né? Não adianta. Ih! Atividade inimiga. O suave tuk-tuk nos trilhos e... a que você tanto se acostumou é repentinamente interrompido. Você ouve gritos e alguns disparos de rifle antes de as metralhadoras pesadas em seu carro blindado abafarem tudo com sua fúria estrondosa. Os gritos de guerra do inimigo rapidamente transformaram-se em gritos de dor e horror, diminuindo a distância. Eita! A gente gastou a munição da metralhadora, né? A gente tá com a ameaça alta, cara. Eu vou passar por cima. Vamos passar por cima. Não dá pra parar o trem, não. Não dá pra ficar parando o trem toda hora, não. A gente ainda tem munição de metralhadora. Vambora, passa por cima do bloqueio.
Let's go, man. Tamo quase chegando em Vladivostok, cara. É quase o final, galera. Nossa respiração congela no ar. Os caras tão bem louco mesmo. Ó, o cara tá abalado, ó. O cara tá abaladão aqui. Deixa eu curar ele. Pronto, curei ele com primeiros socorros. Mais de... O trem de novo, cara. Vamos parar pra... Só pra gente não quebrar o trem inteiro, né? Que merda, nunca se sabe. Lá vem mais ameaça pra gente aqui. Vamos vir aqui no bosque com os personagens. Leva pano contigo, sobe lá. Pegar uns negócios e descer. Pega madeira. Alguém se machucou. Caramba, doido. Todo mundo se machucando. Vai, termina. Pera aí. Tem uns caras machucados, né? Vem pra enfermaria. Vem encher a vida. Você tá abalado, fica aqui. É fueda. Pronto, resolve o problema. O cara ganhou... Ah, tinha uma granada no trilho, cara. Ainda bem que a gente parou, velho. Não tem ninguém trabalhando na locomotiva. Vamos colocar alguém aqui. Tem que ser alguém com bastante experiência em mexer em locomotiva, né? Ou não, né? Ah, vem esse velho aqui, vai. Engenheiro, pronto. Idoso. Idoso é covarde, porra. Vamos lá. Vamos acabar com essa ameaça. Eu não vou parar mais o trem, não. Embora o trem esteja fraco pra porra. Todo quebrado. Pogramite, eu li pornografia, não sei porquê. Comerciante. Salada de legumes, sai fora, mano. Vegano. Porra, vegano. Sem carne não dá, vegano. Porra. Vamos lá. No meio do frio, cara, querendo que a gente comer esse legume? Meu Deus do céu, cara! Eu tô virando Mickey, porra! Vambora. O som da madeira bateu no trem, mas o trem passou. O trem passou por aqui! Que merda, cara. Toda hora um negócio diferente. Vamos lá. Eu vou ter que tirar o cara da locomotiva porque ele perdeu muita vida. Vem o Drap aqui. Pronto. Eu tô sem metal pra consertar o trem. Não tô nem aí. Tô quase chegando em Vladivostok. Ah, eu vou zerar. Eu vou zerar o último BRT pra casa, galera. Nós vamos zerar. Médico. Medic. Quem jogou Team Fortress aí? Cure os feridos. Vamos tirar os lesionados aqui. E vamos curar os caras que estão doentes. Pronto, aí não tem mais ninguém doente. Aí é foda, a gente é muito foda. Não tem mais nada aqui. Vamos comprar coisas aqui. Combustível, comida, arma de fogo, granadita. É o final do jogo. Tem muita granada pra gente comprar. Eu vou comprar esse daqui. Eu vou pegar os kit médico, acho que eu já tenho, mas eu vou comprar mesmo assim. Munição de metralheta. Metralhadora. Tem umas metralhadoras aqui, ó. Metralhadora Lewis. Rifle de precisão pattern. Eu acho que eu já tenho tudo, tudo bom. Tudo do bom e do melhor. Tudo do bom e do melhor. Não, não precisa pegar mais nada. Oh, caralho, volta. Aí, pronto. Comprei tudo que eu queria já. É isso, galera. Vamos zerar esse jogo, galera. Vazamento de vapor. Oh, meu Deus do céu. Não tem como consertar nada, não, cara. Não tem como, não. Vamos rápido, que não tem como consertar, não. Não tem metal. Dá pra transformar alguma coisa em metal? Pô, dá pra transformar arma em metal? Ah, dá pra transformar a cor... Ah lá! Pera aí! Pera aí, pera aí! Vamos consertar o trem, meio que uma última saideira aqui. Vamos fazer a coisa bonitinha aqui. Vamos desfazer...
Vamos desfazer umas munições aqui. Pra gente poder consertar o trem. Só pra não ficar feio o trem. Eu odeio fazer as coisas de maneira errada. Vamos tirar esse vazamento daqui. Pronto. Sai você que você não pode trabalhar, não. Beleza, vamos consertar o trem porque ele tá muito ruim. Vai lá. Pronto, acabou. Atividade inimiga. Maluco, gastamos metralhadora, destruímos um avião. Ok, vambora. É isso. Vladivostok. Aí vamos nós. Será? Olha o mar, galera. É o oceano. Estamos do outro lado da Sibéria. Seu conselheiro se aproxima de você. Major, posso falar com você? Estou ouvindo. Major, gostaria de te contar algo. Ele hesita, não consegue organizar seus pensamentos. Algo incomum. Não fui honesto com você durante a maior parte de nossa jornada, ou pelo menos no começo. Tenho que admitir, minha memória é nada confusa nas últimas semanas. O que está incomodando você? Langer sorri gentilmente. Nada demais, não mais. Conseguimos. Nossos soldados conseguiram. Estou feliz. Eles estão nas mãos de um bom major. Obrigado, mas vamos conversar no navio. Talvez não estarei no barco. Você sabe, tudo pode acontecer. Estamos em uma batalha. Só gostaria de agradecer pessoalmente, antes do fim. Espero que os nossos soldados em Vladivostok resistam e todos voltem para casa. Algo está te incomodando? Pelo contrário, fiz as pazes comigo mesmo. Quero apenas fazer as pazes com você também. No começo fui muito duro com você. Eu não tinha fé em suas habilidades, mas fico feliz por você ter provado que eu estava errado. A voz de Langer fica trêmula. Seus soldados estão em boas mãos. Em suas mãos, Major. Obrigado, Capitão Langer. Vamos, temos um navio para pegar. Como quiser, Major. Adeus. Porra, Langer. Ah, não tem mais o que fazer. Missão difícil pra porra. Vamos montar o melhor grupo que tiver, galera. Você parou em Vladivostok. O trem está quieto e calmo. Os soldados estão focados no conflito à frente. O navio para casa ainda deve estar esperando por ele. Stefan Motak se aproxima de você. Major, o Capitão Langer deixou o trem. Uma carta lhe é entregue. Você olha em volta para os seus soldados. Eles não parecem surpresos. Leia a carta. Caro Major, apenas posso pedir desculpas pelos problemas que, sem dúvida, causei com minhas ações. Mas o fardo do comando sempre foi seu. Apesar de eu acreditar que deveria ser meu dever levar os nossos soldados para casa, a fortaleza deve ser protegida e a linha contra os exércitos inimigos mantida. Instruí os nossos legionários em tudo o que precisam saber. Minha jornada termina aqui. Adeus. Major, todos lemos a carta. Estamos prontos para lutar. Todos nós. Todos vocês? Sim, todos. Você não deixa de admirar a união de seus soldados. O que Langer gostaria que fizéssemos? Stefan engole em seco e balança a cabeça. Os outros olham para o chão. Ninguém se atreve a falar. Procure a cabana de Langer? Que é isso? Você encontra a maioria das coisas intactas. Langer é um pedante, mas suas coisas muitas vezes são uma bagunça. Agora está tudo limpo, arrumado e alinhado em pilhas organizadas. Você vê um casaco quente. Seu Colder está aqui, mas sem arma. Capitão Langer está longe de ser encontrado. Vamos prosseguir, então. Porra, cara. Eu vou estar trazendo... Não sei, uma equipe muito boa. A artilharia não tem munição pra jogar lá. Tá todo mundo aqui nível 5. Acho que dá pra levar todo mundo aqui numa boa. Deixa eu ver se eu posso levar mais um metralhadora. Vem, Antonin garotinho. Quem é do Rio de Janeiro aí? Tira isso aqui, bota controle de recuo. Duas metralhadoras, acho que eu vou levar mais um médio. Acho que eu vou levar mais um médico. Vamos levar esse cara aqui. Pega a tua parabellum, filha da puta. Vamos lá. O cara tem escudo. Eu vou pegar presença reconfortante. E vou pegar mente perigosa. Não, cabeça baixa já tem. Vou pegar...
pegar a mente perigosa. É bom que ele acerte os tiros. Dois médicos, duas metralhadoras, um granadeiro. Rapaz, talvez mais um sniper. Acho que tá bom, tá bom. Não enche o grupo, não. Vambora. É o fim, galera. Será o fim? Po spoustě mil a útrap jsme konečně dorazili do Vladivostoku. Zbývá ještě poslední výzva. Musíme obsadit a udržet pevnost a veškeré její dělostřelectvo, aby pro nás mohla připlout loď. Ve městě je i kapitán Korolev a jeho jednotka Bílé armády. Zkusíme se s nimi setkat. Inu, jsme tady, vojáci. Ještě jednou a naposledy se seskupte za legii a republiku! Měli bychom zkusit kontaktovat místní obyvatele. Třeba nám zase pomůžou. Podle hlášení, jeden elitní rudý důstojník s údernou četou pročesávají město a hledají nás. Nehodlají nám dovolit opustit Vladivostok v jednom kuse. Pokud to bude možné, vypořádejte se s nimi! Aqueles ali são os esquadrões de extermínio do Exército Vermelho, né? Musím se někam schovat. Kto je to bylo? Kto je zjistý? Jogo! Stoj, legionieri! Připraven. Zaujímám pozici. Meu Deus do céu! Já tá travando já. Rozkazy, pane? Jsem na cestě! Meu amigo, já deu merda aqui. Budeš žít. Zatiaľ asi dobré. Ano! Grupo grande é ruim, cara. Caramba, o cara já tomou dano aqui. Ano! To zvládneš. Vamos curar a mulher aqui. Tomei uma rajada de metralhadora ali. Não vou poder voltar à missão. Posso resumir? Nem ferrando. Ujdu. Eu achei que desse pra gente enfrentar aqueles caras rápido, mas eles tinham metralhadora. Com metralhadora não dá, doido. Hledám kryt. O cara não anda. Anda, filho da puta. Ano, pane. Vidím nepřítele. Rozumím. Vamos vir pra cá. Tem gente aqui. Už jdu. Jsem na cestě. Há um cara aqui. Jdu na pozici. Legionáři, doveste prosím tento náklad jak do skladiště. Jestli nás rudí s tím nákladem chytí, zabijí naše rodiny. Ok. Už jdu. Será que eu consigo levar esse caminhão? Será que eu consigo? Será? Eu acho que eu vou tomar tiro. Pera, mas aonde que entrega isso? Aonde que é isso? Meu Deus do céu. Olha a missão que a gente ganha. Eu não sei onde fica esse armazém, cara. É pra lá? O jogo não fala. O jogo não mostra o lugar. Que merda! Eu não consegui ver na hora que ele deu a quest. Qual lugar que era o armazém. Eu não sei. Agora fodeu. Ah, meu Deus. Vamos vir pra cá. Vamos vir devagar aqui, né? Připraven. Ano. Jasná věc. Pega tudo aqui. Když něco najdu, můžu si to nechat, pane? Jdu na pozici. Munição de metralha. Pela beiradinha do mapa parece que tá tranquilo. Legionáři, pojďte. Kapitán Korolev na vás čeká. Nás a jednotku poručíka Belova
sem poslali s rozkazem vás na místě zabít nebo zajmout. To louko. Kapitán Korolev nemá v úmyslu tak absurdní rozkaz dodržet a naše jednotka stojí neochvějně za ním. Ale Bilov je připraven vás zabít, i kdyby ho to mělo stát život. Panové, připravte se na obtížnou bitvu. Jsou to profesionální vojáci, ale i my jsme dokázali, že umíme obstát. Doba, kdy to byli naši spojenci, je pryč. Teď jsou to nepřátelé. Za cara a za slavu Ruska! Maluku! Kež si historie nezapomene, jak silný je ruský slib. Legionáři nám pomohli v čase nouze. Dnes pomůžeme my jim. Musíte někam schovat. Jsou to opravdu naši bratři. Nesmíme Rozumím. Dopustit, aby padli v boji. Tá, vamos lá. Povídejte. Como é que eu vou fazer isso aqui, cara, essa luta? Ano? Eu vou deixar os caras tomar tiro ali e vou ficar Zaujímam escondido. Pozici. Temos que ajudar o exército branco a sobreviver. Vaše rozkazy. Eu vou mandar essa mulher pra cá pro canto. Měním pozici. E os dois metralhadores. Počúvam. Ano? Mas o granadeiro. Rozumiem. Pane? Fica aqui. Ano? Du do krytu. Připravena. Snipe aqui. Rozkládám. Olha isso, cara. Vaše rozkazy, pane. É muito... Hľadám kryt. Čekám é na muito fodido. Eu tô com medo de morrer aqui. Počúvam. Vou ficar full Zaujímam cover aqui. Pozíciu. Vamos lá, bota... Ano? Ano? Zaujímam pozici. Nepříte. Pripravený. Rozkladám. Pera, aquele tanque vai atirar em quem? Uhum. Só pra eu saber. Eu acho que eu vou atacar a granada ali naquela direção. Será que eu acerto? Granada! Tem um maluco aqui, ó. Připraven. Hurá! Čas se přesunul. Jak poroučíte, pane? Máš to spočítané. Mata aqui. Rozkazy. Vou jogar granada no tanque. Ah, nechci to. Zaujímam pozici. Otec. Matka. Ano? Rusko. Pane. Rusko zvítězí. Konseguí? To by měli být všichni. Legionáři, stojíme při vás. Pomůžeme vám dostat se na tu loď. Svůj slib. Dodržíme. Conseguimos, cara. Que loucura, velho. Rozkazy, pane. To zvládneš. Beleza, o exército branco manteve a promessa deles, aparentemente. Então a carga é pra lá. O caminhão tá intacto ali. Připraven. Cara. Rozumím. Aquele tanque quase fez um estrago na gente. Mantivemos os caras vivos e conseguimos defender tudo. Vamos lá. Ano, pane. Vamos fazer um caminho maneiro aqui com o caminhão? Připravem. Ih, tem gente aqui junto. Eu não sabia, tem exército branco com a gente. Vamos fazer os objetivos. Bonitinho. Vamos pegar o caminho aqui certinho pra não se fuder. Por que que eu tô falando igual um cearense? Vai entender. Pra cá não dá, pra cá não dá. Não, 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 não. Quase que eu morri aqui, cara. Será que não dá pra passar? Puta merda! Não dá pra passar por lugar nenhum? Tem literalmente um esquadrão de extermínio por cada esquina. Como é que eu vou levar esse caminhão pra lá? Vidím nepřítele. Conseguimos? Rapá! Peraí.
Salvei o jogo. Vamos ver se eu consigo chegar em algum lugar por aqui. Metralhadora! Definitivamente não dá. Eu acho que eu poderia sair do caminhão. Fudeu. Fudeu, me viro. Vidím nepřítele. Tem um esquadrão pra lá. Vamos passar pelo meio das casas que dá pra chegar. Nepřítel. Os caras parecem que estão treinando, atirando em alvos. Vidím nepřítele. Tamo chegando. Vamos entregar o suprimento em algum lugar. Vai dar certo. Tamo chegando ali, ó. É ali. Isso, atropela as árvores, jogo idiota. Passa pela árvore. Jste tu kvůli té lodi, že ano? Tady máte malý dárek, který vám pomůže dostat se do pevnosti. Rudi tu všude nechává je vybavení. Myslí se, že jsme všichni kolaboranti, nebo se až moc bojíme něco proti ním podniknout. Červený musí vědět, že rád vyhazujem věci do vzduchu. Odpálíme pár můrů pevnosti. Caramba, ele me deu bomba. Našla jsem výbušniny. Me deu explosivo pra gente abrir a parede dos vermelhos. A gente achar um local alternativo. Legal. Rozumím. Ano, pane. Už jdu. Beleza. Tem algum buraco na parede pra gente explodir que vai deixar a gente entrar. Ou não. Ah, tem sim. Tu na pozici. Nepřítel. Připravena, upravuju mířidla. Jsem na cestě. Už není koho zabíjet. Chegamos aqui. Už jdu. Tem uma entrada... Vidím nepřítele. Ano, pane. Vamos lá. Jakoby se stalo. Não precisa entrar pela frente. To bude pecka. Vašpeněním pozici. Atacar, legionários! Finjam que eles comeram suas esposas! A teď nad pevností převezmeme kontrolu! Como é que eu subo aqui que eu não sei? Vidím, zaujímám pozici. Já zgrianu. Pane, zaujímám pozici. Morreu todo mundo? Poslouchám. Vidím nepřítele. Čas se přesunout. Rozkládám. Vaše rozkazy, pane. Vidím nepřítele. Zaujímám pozici. Eu vou sniper ali. Fudeu. Deu uma travada. Pane, rozumím. Počúvam. To nejde. Rozkazy, postarám se o to, pane. Vidím nepřítele. Zaujímám pozici. Poslouchám. Olha a travada que deu. Jen klid. Deu uma travada e o canhão quase matou todo mundo. Ano? To zvládneš. Připraven. Pane? Eu vou curar todo mundo aqui do jeito que der. A gente vai chegar no final ali. Pane? Ano. Zaujímám pozici. Ali tem kit médico. Připraven. Dejte mi minutku, pane. Ano. Ano. Poslouchám. Ano. To zvládneš. Vamos curar todo mundo do melhor jeito possível. Jen
klid, budeš žít. Pane? To zvládneš. Už jdu. Sai daqui, porra. Jen klid, budeš žít. Ano? To zvládneš. Agora cura. Agora sim. A gente apanhou feio daquela artilharia ali, não precisava. Tinha uma cura aqui atrás, olha a merda, eu não vi. Poslouchám. Jdu do krytu. Jasná věc. To se postarám se o to. Cura aqui. Rozkazy? Jsem na cestě. Vou pegar mais kit médico. Ktusias. Přesně tak. Připravena. Máš to spočítaný. A lá explodiu. Už jdu. A passarela que o cara tava caiu. Přesouvám se. Těžká zbraň. Metralhadora. Como é que a gente vai fazer aquilo ali? Hledám kryt. Co to bylo? Som na cestě. Vaše rozkazy! Upravuju míři. Tiro. Ano. Som na cestě. Perfeito, tiro. Připravený. Ah, doido. Rozumiem. Agora tem que tomar ali. Nepřítel. Ano, pane. Vidím nepřítele. Ano. Upravuju míři. Vidím nepřítele. Hledám kryt. Beleza, tá morrendo tudo. Olha essa merda, cara. Pera aí, doido, na moral. Vaše rozkazy! Granat! Ano? Pelo amor de Deus, né? Rozkaz do tam. Vidím nepřítele. Ano! Todo mundo atirando no vento ano. Ali. Jako by se stalo. Jdu tam. Přesně tak. Podíváme se, co je uvnitř. Poslouch. Ano. Rozkazy pa... Postarám se o to, pane. Eu explodi um negócio em cima de mim, sério? Připraven. Hledám kryt. Eu pensei que não fosse explodir em mim. Ano. Jsem na cestě. Tamo capturando. E agora? Vai acabar? Vão mandar a gente segurar isso aqui até o final. Rudí se tak snadno nevzdají. Posilte obranu a připravte se na příchod nepřátelských posil. Uhum. Ok, vamos lá. Hledám kryt. Os vermelhos vão vir por aqui. Rozkazy, pane, jsem na cestě. Você e você. Ano? Vem pra cá. Rozumím. Pega o tanque. Enquanto o resto. Jste. Schovám se. O resto vai ter que se virar aqui. Jasná věc. Čekám, postarám se o to. Podíváme se, co je uvnitř. Vamos mover o tanque pra cá. Oh, no. Tudo crito. Uhum. Eu acho que eu vou ficar aqui. To je lepšia možnosť. Ano. Talvez eles venham por aqui, né? Não tem como... Ah, vou vir por aqui por baixo, provavelmente. Připravena. Upravuju mířidla. Ano, pojdu. Rozumím. Eles vão vir por aqui por baixo também, né? Como é que eu faço pra me defender desses caras aqui, hein? Idu do krytu. Acho que só metralhadora, né? Rozkládám. Não tem muito o que fazer aqui. Vamos botar o tanque aqui na frente. Čas se přesunout. Sem na cestě. Počúvam.
Rozkladám. Botar sniper aqui. Na real, não. Tira. Rozumím. Sobe aqui. Ano? Sobe aqui você. Vamos ter só que esperar aqui, né? Tomara que não seja uma merda. Přesně tak, pane. E se eu colocar aqui em cima? Zaujímám pozici. Vem pra cá. Ano? Agora que eu vi, né? Zde. Zaujímám pozici. Posso colocar aqui o cara, né? Tohle místo bude stačit. É agora. Tusu! Brante essa! Será que eu vou precisar manter minha posição aqui? Pozici odhalil nepřátelský letoun. Musíme odejít dřív, než nás jejich dělostřelectvo rozstřílí na kusy. Ah, fudeu, né, meu amigo? Aí você fudeu minha vida, né, cara? Ano? Já era o tanque! Hledám kryt. Ano, pane. Já era o tanque, doido! Ano, fujdu. Meu Deus! Jsem na cestě. Zde. Jdu do krytu. Pane? Eu perdi a porra toda. Ano. Čas se přes... Jdu do krytu. Nepřítel! Čekám na rozkazy! Rozkazy! Que merda, cara! Nech si to! Vaše rozkazy, pane! Não, pod caralho! Já era. Nieto, menino. Cadam, nieto. Aquele cara ali vai morrer. Ano! Upravuj mířidla. Jdu tam. Aha! Pane? Vidím nepřítele. Eu preciso matar aquele cara ali. Aquele cara tem que morrer. Vaše rozkazy. Vydržte chvíli, pane. Nossa senhora! Olha isso! Ano? Olha a quantidade de vermelho aqui! Čekám na rozkazy. Tohle místo bude stačit. Metralhadora pra cá. Počúvam! Fudeu! Kryjem sa. Ano? É muito inimigo, cara. Não tenho nem artilharia pra usar. Ano, pane! Olha isso, doido! Já era aqui! Olha isso aqui! Olha isso aqui! Como que sobrevive a isso? Como sobrevive a isso? Rozkladám. Posloucham! Impossível! Připravena! Tady by to šlo. Não tem o que fazer, cara! Pane! Como é que faz aqui, cara? Zalegi! Pohleďte na zkázu, kterou rozpoutal náš spasitel na nebesích. Tohle je skutečně úsvit nové éry. Pokračujme! Oh, legal! Legal! Maneiro! O cara bombardeou tudo e a gente continua morto. Não adianta! Rozkazy, pane! Aí, vamos lá. Só pra vocês saberem, eu tô apanhando que nem uma prostituta aqui em Vladivostok. Eu já morri várias vezes aqui, tá? Vaše rozkazy. Tá horrível isso aqui. Vamos fazer aqui o negócio de visão da sniper. Rozklada. Nesse ângulo aqui. Vamos deixar o tanque aqui perto da escada. Uhum. Eu não sei o que fazer aqui, cara, pra ficar mais fácil, não. Jasnávec. Počúvam. Vamos posicionar Criança. Todo mundo aqui, né? Daqui a pouco os mísseis vão chegar, as bombas vão chegar. E a gente vai conseguir, ou não, se livrar delas.
É só 4 minutos, quando o avião desce, o tempo reduz. A gente só tem que manter o tanque vivo. Se o tanque ficar vivo, é nosso. Tussu, branche-se! Ou eu posso fazer o seguinte, vem pra cá. Eu duvido que no meio do combate eu vou conseguir curar alguém. Naši pozici odhalil nepřátelský letoun. Musíme odejít dřív, než nás jejich dělostřelectvo rozstřílí na kusy. Ó, as bombas vão cair todas pra lá. Não vão? Hledám kryt. Eu acho que vão cair todas pra lá, não vai cair pra cá nenhuma, só pra lá. Aqui não, jogo. Aqui não. Ah, não. Ah, já era. Fudeu. Perdi meu tanque. Ah, perdi meu tanque. Připraven, jsem na cestě. Ano? Ano? Vidím nepřítele! Vaše rozkazy, pane! Tuto pojď. Nepřítel! Poslouchám. Pane, idem na pozíciu. Vidím nepřítele! Rozkazy, pane! Rozumím! Aí é foda, né? Vou me curar aqui. Připravený. Pane. Para de bater na mulher! Aí! Zaujímám pozici. Vou vir pra cá pra cima com os médicos. Jak poroučíte, pane? Přesouvám se. Eu vou tirar ela dali. Poslouchám. Pohleďte na zkázu, kterou rozpoutal náš spasitel na nebesích. Tohle je skutečně úsvit nové éry. Pokračujme! Tá, seguinte. Eu acho que não vai ter mais do krytu. Ataque aéreo inimigo, se né? Přesunout. É o... Zaujímám pozici. A teoria que não vai ter mais ataque aéreo inimigo. Zalegi! Vaše rozkazy, pane. Zde. Vou metralhar ali na frente. Rozkládám. Uhum. Aqui já morreu todo mundo. Já era. Fudeu. Nesmíme jim dovolit získat další území. Rychle, než bude pozdě. Ali já era. Morreu os dois. Já era, já era, já era, já era, já era. Ano? Perdi todo mundo ali. Já era. Tady by to šlo. Ano? Que merda, hein? Zaujímám pozici. Exito. Hledám kryt. Rozkazy! Si rozumím! Morreu mais um ali embaixo? Už jdu! Zaujímám pozici. Vaše rozkazy! Ano, do krytu. Jdu na pozici! Oblast je čistá. Pane? Ne. To zvládneš. Poslouchám. Rozkazy, pane? Určitě jen ne. Vou tentar levantar os caras. Ano? Ano, pane. Musím se někam schovat. Consegui? Não é possível. Poslouchám. Klid. Budeš žít. Ano? To zvládneš. Prozatím. Pane! Podívám se. Stoj na městě! Jdu do krytu. Počuvám. Připraven. Vidím nepřítele. To by šlo. Připravený. Lá em cima. Ano. Idem na pozíciu. Nepřítel. Ah, nech si to. Vidím nepřítele. Rozkazy, pane? Beleza, beleza. Poslouchám. Pane. Povídejte.
Už jdu! Jdu na pozici. Ano, granát! Máš tanky! Jsem na cestě! Já era, doido! Zaujímám pozici! Eu tenho que me esconder aqui, porque já era! Já era! Co se děje? Fudeu, olha a quantidade de tanque! Tomu říkáš zranění. Morreu todo mundo. Čas se přesunout! É foda, galera, não dá. Jako by se stalo. Připravena! Upravuju mířivu. Povídejte! Os tanques não entram, né? Tady by to šlo. Os tanques entram ou não entram aqui? Vai ser assim. Eu acho que os tanques não entram. Eu não acredito nisso. Conseguimos? Dokázali jsme to. Eu não acredito. Škoda, že s námi není kapitán Langer. Eu consegui. Náš úkol je splněný. Konečně je čas vyrazit domů. Naše nová republika čeká. Maluco. Só ela ficou viva. Pavel, Antonin, todo mundo morreu. Joseph. Ah, conseguimos. Maluco, eu fiquei aqui um tempão tentando passar. Que merda, hein? Conseguimos, galera. Morremos aos montes, mas conseguimos. A guerreira Dorota Vlekova. Ela é a heroína que eu não sei falar o nome. GG, galera. Há uma cacofonia de explosões, tiros e gritos à distância. E então, de repente, a loucura cessa. Não poderia haver sinal mais claro para os legionários de que agora eles realmente podem deixar a cidade. Ao ouvir passos apressados, batendo e triturando na neve e os ruídos e barulhos de armas se aproximando, todos vocês são alertados. Alguns dos soldados não esperam por nenhuma ordem e apontam suas armas à direção dos sons. Todas as armas são abaixadas assim que os legionários saem de um canto. Eles venceram os vermelhos, perderam a cidade. Os soldados finalmente percebem. Eles podem deixar a Rússia e voltar para casa. A passagem para o navio e para fora das docas agora está livre. Logo após a vitória, o porto fica agitado enquanto os legionários embarcam no navio. Alguns deles estão carregando muita coisa e outros estão deixando suas coisas para trás. Um dos soldados está carregando um gato. Você não tem ideia de onde veio. Na frente do convés do navio, você vê o capitão Langer parado e sozinho, usando seu casaco. Ele olha para longe enquanto fuma o seu cachimbo. Você se junta à vigília silenciosa dele. Levará horas até vocês trocarem algumas palavras, mas neste exato momento você apenas fica parado, recusando-se a olhar para o porto atrás de você. Nenhum de vocês estaria aqui se não tivesse antecipando algo. Antes de o navio partir, vocês se olham. Não é possível nomear todas as emoções que estão nos olhos dele, mas você tem certeza de que sente o mesmo. Seus soldados estão a caminho de casa. Prossegui para o resumo da jornada. Domov. Conseguimos. Přišlo mi to jako sen z jiného života. A přesto to bylo skutečné. Svoboda, za kterou jsme bojovali a umírali. Nechtěli jsme nic jiného, než se stáhnout do dominujícího náručí naší vlasti, našich rodin, našich starých životů. Zpočátku jsem bojoval s pocitem viny. Byli jsme opravdu hrdinové. Jakou stopu jsme zanechali na ruské zemi a jejím národu? Jejich občanská válka zuřila po našem odchodu ještě několik let. Nakonec jsem se smířil s tím, že jsem přežil. Dokonce jsem našel i nějaký cíl. Psaní. Moje první kniha byla fiktivním převyprávěním toho, čím jsme si prošli. Věnovaná majorovi, který nás dovedl domů. A památce těch, o které jsme přišli. Dnes má název Legie stále hrdý zvuk.
Společně jsme upoutali pozornost světa a našli si v něm svoje místo. Caramba! Galera, eu vou pular os créditos. Bom, conseguimos! Vitória! Chegamos a Vladivostok! Capítulo 1, longe de casa. Capítulo 2, para chegar ao oeste, vá pelo leste. Capítulo 3, reunindo a legião. Capítulo 4, passagem segura. Capítulo 5, oportunidade de ouro. Capítulo 6, filhos da tempestade. Capítulo 7, frio interior. Capítulo 8, decisão. Capítulo 9, fim da linha. Puta merda, que jogo bom, cara. Tripulação do trem, perdemos o Antonin, o Martin, perdemos o Gregor, perdemos Francis Ecorbe numa missão lá aleatória, perdemos o Joseph, ainda bem, porque ele parece o Stalin, perdemos o Bartolomed, perdemos o Pavel, caramba, doido, a Magdalena foi deixada, tomara que ela tenha sobrevivido, tadinha, cara, que foda, galera, eu gostei de jogar esse jogo, chegamos. Esse jogo é baseado em um livro do mesmo nome, tá? Se vocês tiverem interesse, é só procurar que vocês vão achar o livro que deu origem a esse jogo, se eu não me engano. O Langer é quem escreve a história do livro também, acredito eu. Bom, obrigado por terem assistido o último BRT pra casa. Foi difícil gravar essa merda nas últimas semanas, porque o Rio de Janeiro não é pra amadores. Chove e falta luz, porque venta. Faz calor, falta luz também, porque os favelados estão tudo em casa com ventilador ligado, aí dá sobrecarga. O calor vem, eu não consigo gravar, eu tenho que esperar o sol baixar. À noite, depois que o sol abaixa, a casa fica abafada, vira um fogão. Eu não consigo gravar muito episódio, é horrível. Então, muito obrigado por vocês terem assistido. Eu dei sorte de ter tido uma friagenzinha aí. Eu consegui gravar uns 4 episódios seguidos, mano.